Bota bonita, mano. Quer trocar nesse carro seu aí, não, velho? Suave, acabei de comprar. Você comprou esse Gostou carro aí dele? agora? Comprei. É por Bitcoin, tá Pô, ligado? pode crer, mano. O meu também, mas se quiser trocar, a gente troca, velho. Suave, acabei de comprar, tô testando ele. Pode crer, mas aí que tá, mano. Minha moto é mais rápida que esse carro seu. Você pode pegar e fazer um rolo, velho. Quanto que a tua pega? Mas o que você falou que ela tunado ou Não, normal? tô na bona agora. Ah, tunadona agora tá quase 915, velho. Mas aí eu Ah, tiro o pé porra. pra você. Eu vou de Caraca, ré, pô. ô louco. Aí Eu tô te sim, hein? dando um papo, mano. Mas é aquele carro seu, pega quanto? Pega 300, 510 sozinho. 310, velho? Esse carrinho aí, mano. É, vamos testar ele pra você ver. Sei não, mano. E essa barba aí, velho? Caralho. É. Giletezinha, pá. Não acha que vai comprar? Pode O crer, mercadinho pode tá crer. sem. Você é segurança, mano? Não, não. Pode crer, tá todo arrumadão aí, velho? Não, é meu jeito de se vestir mesmo. Pode crer, pode crer, pode crer. Mas é que Vai tá, não. mano. Tô com a moto aí. Se quiser trocar esse carro seu aí, velho. Pode crer, vou dar uma pensada aí, vou testar o carro, depois nós se fala aí. Demorou, demorou. Vamos testar aí na reta aí, mano. Chega aí com esse carro seu. Bora lá. Vamos ver se ele é bom mesmo, pô. Mano, eu vou dar um pau nesse Se nós bicho na achar reta. que sabe, na meu. Vai lá. Vou dar um pau nesse cara na reta. Vamos ver como é que ele vai ficar. Olha que tiozão, vem tiozão. Vai deixando o like e se inscreve no canal aí. Segunda-feira começando. Eita porra! Caralho, velho. Vai, sai com o carro aí, mano. Só vai dar ruim, hein? Sai com o carro aí, mano. Sai com o carro aí, caralho. Sai com o carro, mano. Vambora, velho. Vai doido? Meteu o louco ali, velho. Deixa quieto, vambora. É o seguinte, hoje eu tenho que cobrar os caras, tá ligado? Tem que cobrar dois caras, né? Os colombianos lá. E tem também o. Ah, tá, moço esperando aqui, ó. Fala, moça. Tá paralisada. Ah, qualquer coisa a gente te acha aí, mano. Pô, você ia correr com o Ah, carro e sumiu, tranquilo. caralho. É, eu tava andando, sumiu do nada. Vou buscar na garagem de novo. Ah, pode crer, pode crer. A polícia tá passando aí, mano. Traz o carro lá que a gente dá um racha. Beleza. Demorou, vai lá. Vai lá, trouxa. Parece que eu vou ficar aqui te esperando. Meteu louco, cara. Ai, vira aí logo. Falou. Deixa eu ir lá no morro lá trocar roupa. Eita, caralho. Vê se tá tranquilo aqui, né? Calma, caralho. Calma aí, calma aí. Ah, morador, né? Ih, tá ligado? Exatamente. Tá ligado, meu parceiro? Tá ligado ali, né, parceirão? A gente tá armado aqui, né, tiozão? Qualquer coisa, já mira na cabeça já. Ah, tô com meu portezinho. Quem não viu o último vídeo, né? Perdeu, tirei o porte. Pô, já que aquele. Já que o advogado, ele falou que ia. Como é que é? Ele ia pegar férias aí, né? Negócio de carnaval. Eu vou qualquer roupa pra lá, filho. Quer nem saber. Eu vou de qualquer roupa, mano. Eu, hein? Ficar botando roupa pra palhaço, não, velho. Vejo Cuidado aí vocês aí, que. cheio de. Cuidado aí que eu vi a polícia passando ali por baixo ali agora, hein, velho. Já, Tava já. com a sirene apagada aí, Trocou. cara. Dá um aviso pros caras ali que eu vi mesmo, velho. A polícia passando. Acho que aqui eu tô na contramão, né? Tô. Mano, essa moto não tá daquele jeito mais, velho. Olha isso. Já era pra mim estar em 290. 280. É, não pega mais 300 essa moto aqui. Tomara que os colombianos estejam aí, mano. Deixa eu tirar um pouco o pé. Porque do nada aparecem aquelas plaquinhas, né? E eu bato naquela merda, já era. O ruim, cara, é que esse feriado agora vai estar todo mundo viajando. Vai ser um pouco difícil fazer as paradas, mas tá de boa. Vamos lá. Pode ser que os vídeos dessa semana fiquem um pouco pequeno também. Mas já fica cientes aí. Vamos ver se eu acho aqui os colombianos. Alô, algum Colômbia? Porra, não tem nenhum colombiano na Colômbia, mano. Como assim, cara? Nenhum colombiano na Colômbia vai quebrar nós. Agora que eu fui viver, cara, eu tava com 400 pau, agora eu tô com 230, velho. Perdi muito dinheiro com isso. O negócio do porte. É, vou ter que voltar pra cidade. Não tá lá não. Olhei, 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 nada, tiozão. Depois a gente volta. Bom, vou voltar lá na favela e perguntar se o chefe deixou dinheiro lá com aqueles dois caras, tá ligado? Que eles sempre estão ali, né? Vai que deixou. A gente já cobra deles ali também.
Tá limpinho, lógico que se eu também achar algum carro no meio do caminho eu pego, né? O problema é achar, velho. E ainda tá sem NPC, mano. É foda, hein? Muito tempo já sem NPC, velho. Opa, deixa eu perguntar aí. Opa. O chefe aí de vocês não deixou nenhum dinheiro aí não pra trás? Deixa eu ver aqui, melhor. Pode crer. Vamos ver aqui se deixou, né, tiozão? Os caras só guardando aqui. Chega um cara e dá uma balaça na testa dele, né? Chapeuzinho feio do caralho. O meu superior vai me ir. De boa, de boa. Lá, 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 lá. Ah, tá vindo ali, tá vindo ali. Só passar um paninho aqui na moto. Deixar ela brilhando um pouquinho. Eita, a moto chegando aí, cara. Dois maloqueiros aí chegou. E aí, Jijaça? Quer o paninho aí, hein? Eita, pô, paninho, acabei de limpar paninho? Minha moto, velho. Ah, vai passar paninho aqui pelo 7 gramas? Eu já acabei de limpar, mano. Não, vou passar paninho aqui, tá ligado, meu pet? Vou trabalhar aqui todo junto, meu pet. Aqui, ó, estamos sendo pago aqui, tá ligado, meu pet? Tranquilo, mas é que eu acabei de limpar, mano. Tá de boa. Limpou pelo menos do outro lado, velho. Acabei de limpar aí, mano. Não, então de boa, velho. Aqui, ó. Sério falar, tá ligado, meu pet? Aqui, ó, pelo 7, tá ligado, meu pet? Aqui, ó, já foi. Pode crer, pode crer. Os caras fazem trabalho bom, pô. Aqui ó, a placa aqui, tá ligado, peixe? Cara, e esse o aqui cara... é o que, mano? Esse cara aqui? É, ele fica aí porque o cara sai se pagar, tá ligado, peixe? Ah, aí, sim. Aí ele fica aí, tá ligado? O cara fica ali pra me pegar minha moto, velho. Eita porra! Aí, negão, já foi, velho. Aí eu sou obrigado a pagar, mano, tem o que fazer. É, tá ligado. Não, mas vai sair baratinho pra tu, meu peixe. Pode principalmente crer, aqui no morrão. Nós mora aqui, tá ligado, meu peixe? A gente só avistou o senhor. É com você que eu tenho que falar, ó? Aqui, eu e aqui, ó. O rapaz falou que ia chamar alguém ali? Não, não, isso, calma aí. Isso, tô presente. Ah, então, me chama o feijoada aqui, meu pivete. Aqui, ó, tô falando com tá tranquilo, aqui, calma aí, rapidinho. De boa. Caralho, quantas ideias esses caras, mano? Fala do patrão. Então, deixa eu te perguntar aí, o chefe aí deixou nenhum dinheiro aí, não? Tipo. Dinheiro? De que se trata esse dinheiro aí? Em então, relação ao pessoal? Nada, sujo. Nada. É o do negócio aí da. Que ele tá devendo a. O pessoal aí dos advogados aí, aí eles pediram pra mim estar tá cobrando ele aí, hoje. Ah, sobre os advogados? Então, ele falou pra mim que esse dinheiro aí, ele disse que tá em processo ainda, tá ligado? Se pode crer. Ele não tá na mão ainda, mas ele tá fazendo o dinheiro dele aí pra fornecer o dinheiro logo pros advogados sobre isso. Ah, tá tranquilo, tá tranquilo. Tranquilo? Não, é porque aí, ele falou. Sobre essa informação total dos advogados, eu não tenho em mente não, mas só ouvi falar sobre ele mesmo, tá ligado? Ah, pode crer. Você sabe se ele vai estar tá por aí hoje? Cara, se eu não me engano, ele só tá aí pro final de semana, porque ele gosta de dar umas viajadas aí, tá ligado? Você tá ligado que ele é patrão, tá ligado que ele é patrão? Ah, eu sei, chefe gosta de viajar, né? Aí ele gosta só de curtir, deixando nós aqui na favela e é isso. Pode aí o cara faz um trabalho legal, tá ligado? Mas aí, logo no final de semana, se eu não me engano, no domingão, ele tá aí pra curtir o churrasco na favela. Aí se tu quiser também já entra em contato, aí ele mas já... Mas esse domingo agora ou o próximo? Cara, se eu não me engano, os dois, tá ligado? Ele anda pro domingão ir, pra dar uma analisada na favela administrativa, questão administrativa, tá ligado? Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Aí, e outra coisa aí? Agora é em off aqui, ele não deixou nem a minha grana aí não, daquela parada lá do banco? Parada do banco? Ah, era o goleiro do banco? Exatamente. Ah, eu tenho que ver quanto que ele cobrou, tá ligado? Pra você, quanto que ele vai pagar pra você, que eu não tenho mais sobre o pagamento não. Mas pode se eu crer. Soubesse quanto que era que pra ele pagar pra você, eu já pagaria agora, tá ligado? Tá posso tranquilo. Posso até perguntar quanto que é pra dar pra você a quantia. De boa, aí você vê aí se qualquer coisa aí. Já. Questão de 30 minutos, se eu não me engano. Aí tranquilo, eu já tranquilo. Aí eu volto aí e te falo. Isso, tranquilo. Tranquilo. Deixa eu ver com esses caras aqui. Até que pariu, velho. E aí? Quanto é que é a facada pra essa limpeza que você fez aí? Ah, 10 conto, velho. 10 reais. 10 reais. Pode crer, deixa eu ver aqui. De boa. Caralho, vou ter que transferir, mas tem conta no banco, velho? É, 17,50, velho. 17,50. Pode crer. É, 1750. Meu cartãozinho aqui, minha maquininha. Tranquilo. Se eu quiser, ó, faz boleto aqui também, tá ligado, pivete? Paga lá, tá ligado? A gente trabalha assim, qualquer coisa aí. Você trabalha com boleto também? É, pode ser boleto também, você que sabe aqui, ó. Então passa o boleto aí, então. 17 gigas aqui, ó. A credencial aqui, bota aí. Só assinar aqui, velho. Deixa véio. Eu ver aqui. Ei, boa. Ih, mas você é fim, rapaz. Qual foi? E aí, de quebra? Tá casando o cara aí, velho? Esses caras, eu não fico usando máscara, pelo menos não encontro minha feiura. Aí que você paga lá no...
na conta bancária, 17,50, vamos ver. Eu paguei 11 conto aí, porque eu tô ligado que é um real do boleto, né, velho? É, um realzinho, a taxa. Um real do boleto, pode crer. De boa, valeu aí. Tem um bom dia, velho. Valeu. Mas foi a limpeza mais cara que eu já vi, mano. Caralho, esse cara cobrar 10 conto pra limpar, velho. Tá vendo aí? Os caras estão todos viajando, mano. O negócio de carnaval é foda, velho. Por isso que esses vídeos podem ficar pequenos essa semana, velho. Que não tem o que fazer. Todo mundo que eu faço RP tá viajando essa porra. Ah, uma coisa que eu queria fazer com a XJ, calma aí. Aqui mesmo. Eu gosto de botar fogo em palha, tá ligado? Eu gosto de pegar e fazer isso aqui, ó. Aí, fica esperto aí, ó. Fica muito. Fica esperto aí, que tem. Só não mexe no meu carro aí, rapaz. Aí, fica esperto aí, tem dois caras de moto ali tentando assaltar os outros ali em cima perto do hospital. Tem dois caras de moto aí. Vem cá, umas motos. Vem cá, pô. Tira essa aqui minha, calma aí. Vem cá, pô. Fala, mano. Passa a visão, como é que os caras tá aí? Qual é a função dos caras? Tá com duas motos parecidas tipo, com a minha assim. Tem uma camisa branca e outra camisa preta. E qual é o QTH que eles ficam? Ah, eu já não sei, mano. Você nem que você tá falando que é QTH. Qual o local que eles ficam, pô? Ah, é ali perto do hospital, na direção da favela. Ah, eu vou chamar meus companheiros aqui pra gente dar uma olhada lá. De boa. Cuidado aí. Mas vou pegar um revólver que eu tenho aqui e vou correr lá atrás, né? Tô com o revólver lá. Tranquilo. É um tiro e uma queda. Tá certo, é nóis, mano. Quer que vocês se dane, mano. Inventei uma história aí, quer que vocês se... E aí, Dodo? Deixa eu vir aqui, mano. Pegar a XJ, a XT, e vou pintar ela, mano. Vou aproveitar, velho. Vou pintar ela pra pintar rapidão ali. Eita, caralho. Ah, beleza. Nem encostei, irmãozão. Beleza, cidadão. Nem encostei no seu carro. Beleza, cidadão. Você quer sair dali, mano? Consegue entrar no carro, não? Eu tô te cumprimentando só, irmão. Não tô falando que você bateu, tá ligado? Não, você tá falando. Tá escamado já? Tá louco? Caralho. Tá escamado, irmão? Meu pau. Não, seu pau e o meu, mano. Tá fora aqui que você tá. Você tá de. Porra, cara doida, porra, velho. Usando droga, caralho. Chave, esses negócios não funcionam, cara. Fui, que raiva. É, mas é foda. É foda que você é retardado. Tira essa merda aí logo, tiozão. Guardar. Essa XT aqui, mano. Essa aqui vai ficar top, velho. Vocês vão ver. Olhei nas internet, tem como deixar ela com as cores mais top ainda do que essa aqui. Deixa eu só trocar a cor dela. Essa vai ficar diferenciada, porque eu nunca tinha visto aqui, não. Aí eu chego ali e não tem mecânico, tá tudo de férias, carnaval, quer ver? Só falta isso também. Vixi, fila. Ah, não, vou ficar em fila não, mano. Já tô enjoado de ficar em fila, velho. Onde que é a fila aqui, velho? Também não sei, velho. Tá doido, eu vou ficar em fila não, velho. Muita gente. Eu meti mecânico, depois eu volto ali. Última vez que eu fiquei aí pra pintar aquela moto preta também, eu fiquei quase uma hora e meia, velho. Dá não. Pô, estacionou certinho. Ô, filha de uma égua. Que é, mano? Caralho, nem fiz nada, tá xingando, velho. Não, esse cara aqui tá batendo no meu carro, na minha moto. Ah, pode crer. Foi mal, velho. Foi mal, velho. Ixi. O carro dirige sozinho, velho. É, tô vendo isso. É doido, não tô querendo fazer. Ó, batendo no carro dos outros, ó, o cara doido. Ô, mano. Fala, foi mal aí, mano. Ó, o carro fala, mano. Você comprou uma o carro do cara primeira. Tá falando aí, mano. Opa, tudo bom, senhor? Cuidado aí, cara. Mano. O carro do cara tá falando ali, tio. Não sei qual é esse, não. O quê? Como assim? É, o carro ali tá ficou ligado. Falando ali, velho. Ixi. Olha a camisa do Santos. Foi você filmar aqui? Eita porra. Foi, mano. Você bateu na minha moto aí, mano. Cadê o cara aí que bateu na minha moto? Aqui é a camisa do Santos. Ah, eles falando que o carro do filho da mãe tá falando, mano? Aqui, ó. O cara é o Robocop, velho. É a rádio. É o carro, mano. O carro tá falando. Que porra é isso? Oxi. Que porra de carro é esse, velho? Postal. Sei não, ué. Ah, tô pensando em comprar um carro. Alguém tem uma sugestão de algum veículo pra me comprar?
Quanto cara, você tem eu aí? Tenho um MK7 ali, quer comprar não? Quanto é que eu sou novo aqui então, né? Eu cheguei de viagem ontem. 100zinho é seu, mano. 50, pá, a gente pode negociar, mano. Mano, passa o número aí que de repente eu vou juntar dinheiro, tá ligado? E aí depois nós podemos ver, mano. Pode crer, mano, mas se quiser comprar ali. É igual eu falei pra você, mano. Trampo de leiteiro lá, você pega um dinheiro da hora, pô. Dá pra comprar um carro arrumado. Passa o número aí, pô. Não faça a parada de leite aí não, mano. Que tem uns caras roubando aí. Quase foi roubado ali agora, velho. Tem que ir lá na Colômbia lá, os caras fingem que bate no carro lá que passa mal. Você vai ajudar os caras, ele rouba você, mano. Tô te dando papo, é isso que eles fazem, mano. Isso aí é estratégia nova, velho. Fica esperto aí, quando ele vê os caras com roupa assim de marca assim, mano, já era, velho. Passa o rodo, velho. E os caras é pilantra, rouba até as garrafas de leite, velho. Rouba, oxi. Leva sua moto. É, o cara entrando de bike dentro do banco. Qual é o teu nome, mano? Sem nome. Olha uns pau no cu assim que entram em banco assim, tem que ficar esperto. Tá no número aí que eu posso dar uma ligadinha quando eu conseguir o dinheiro. Não, tá tranquilo então, mano. Você manda aí no Twitter aí, fala que tá querendo comprar um MK7 que aparece aí, mano. Beleza, mano, beleza. Pode crer então. E aí, mano, será que era uma carona ali na garagem ali? Seu carro todo fodido ali? O cara quebrou pro seu carro todo ali agora. É, só querer a carona e leva você ali, velho. Ô, Damato Preto, foi você que eu bati? Foi você que eu bati? Ah, foi, velho. Você bateu na minha moto. Foi mal, mano. Pô, quebrou ela toda, velho. Porra. Mas aí também você tá na contramão, né, meu parceiro? Não, tava na mão certa. Ah, padrinho, aqui é a mão certa, padrinho. Eu virei a moto agora. Mas você bateu nela, velho. Ah, então foi mal. É, pô, tinha que consertar, mano. Bonitinho, paga, cara. Não, né? Ai, cara, né? Valeu aí, rapaziada. Valeu, mano. Falou. Tem que pelo menos pagar aí o conserto, né, velho? Mas tá de boa. Ah, se eu tivesse dinheiro, até te dava dinheiro aí pra pagar, mas... Tá ligado? Eita, aí, ah, meu amigo aí tá aqui, ele vai te pagar. Você quer? Quanto que você arrumou aí? Não, não vou pagar nada não, tá louco? Ah, tem que pagar, mano. Ah, nem conheço ele direito, vou pagar. Ué, velho, você que ele bateu ele aqui, bateu véio. Aqui, velho. Então tá batendo paga, também, velho. Ó, bateu. Você paga também, ô... Calcinha aí. Eu nem tava na cidade ainda. Vambora. Vou atrás de tu ainda, tiozão. Bateu e não pagou, né, irmão? Bateu e não pagou esses trouxa aí. Mas deixa quieto, tá tranquilo. Bateu porra nenhuma, não. Só tava inventando pra tirar uma grana. Não deu certo, deixa quieto. Agora é o seguinte, já que todo mundo tá de férias, né? Então o que eu vou fazer, mano? Vou aquecer o dedo. Vou aquecer o dedo aqui, tô com uma roupa especial aqui pra essa coisa, tá ligado? Já que é carnaval, vou botar uma roupa aqui que... Parece roupa de carnaval mesmo, mano. Vou pegar minha arma, vou lá dentro, vou treinar um tiro, velho. Não quero saber, não. Eu quero ver se eu consigo ser mais rápido do que eu fui naquela última vez. Foi 15 segundos, velho, que eu fiz naquele último lá, velho. Naquele último lá foi 15 segundos, mano. Aquele lá, ó. Será que eu consigo ser mais rápido ainda, velho? Acho que eu vou tentar, hein. Eu vou botar um cronômetro pra vocês aí. Vamos ver quanto é que vai ser. Mas eu não vou saber. Eu só vou mais ou menos saber. Que eu posso olhar ali o tempo. Vamos lá, aí, velho. 15 segundos, mano. 3, 2, 1, vai. Aí não vale. Aí carreguei, não vale. Ó, não pegou ali, ó. Já teria perdido, ó. Pegou de raspão nesse aqui, ó. Aqui, ainda bem que eu não errei nessa vez, né? Aqui eu posso errar. Quantas balas tem? Tem 20 balas. 20 balas. Tá, deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, eu sempre vou carregar, porque eu só consigo botar 12. Aqui são 14 quadradinhos, ó. Então não dá. Naquele último. Vamos lá, hein. 3, 2, 1, vai. Não dá pra saber. Eu acho que acertei todo, mas não dá pra saber. Tá de boa. Aí acabou as balas, velho. Isso é louco. Gasta muita bala aqui. Deixa eu comprar mais ali. Eu não sei se eu tenho dinheiro pra comprar as balas. Calma aí. É aqui? Tá, eu tenho que comprar mais. Apareceu um cara do nada aqui, velho.
Ah, comprei mais. Tá de boa. Botei aqui na cintura. Aquele cara viu que eu tô armado. 28. 40 balas. Tem que dar tiro em 4. Tem que dar 4 disparos aqui. 34, 36. De boa. 36. Ah, o cara bisbilhotando aqui. Quem é? Quem é? Tá bisbilhotando aqui, mano. Tô te vendo, seu trouxa. Tranquilinho. Deixa ele tentar a sorte. Parou o carro fudido dele aqui do meu lado. Tranquilo, tranquilo. Antes que o trouxa ele tenta fazer alguma coisa, tá ligado? Dá no radinho deles lá. Que quer me roubar, que eles são de outra favela lá. Tanana. Olha a polícia ali. Tá de boa essa policial, tem nada de errado. Não tô com a arma aqui, mas tá legalizado, tiozão. Ixi, chamou a polícia ali, deu ruim, mano. Ih, ó, estava quebrando o micote todo, você pode chegar e ver que tá todo quebrado, mano. Ixi. Não, eu posso explicar, eu quero minha explica, minha mano, também. Ó, treta. Tinha um rapaz aqui, tava passando mal, esse cara aqui, ó. Aí, mano. E aí, Joe, presta atenção. Opa, aí, mano. Esse mano aqui, ó, tava passando mal. De graça, não, não era esse homem, não, eu, mano, era outro homem. Eu tava passando primeiramente, mal. Primeiramente, só quem tá na... Quem fez a denúncia e quem coisou vem comigo aqui. Quem é o acusado. Tranquilo. Esse homem também, mano, só porque abre o espanhol, está dizendo que... Você... Dá o anel. Pô, algum de vocês são daqueles carros ali, velho? Qual? Os carros que estão parados ali. Yoda. Meu, é o Dancer Preto. Esse daqui, essa BM aí? Não, aqui. Esse roxo aí? É, esse cara, roxo aqui. É do colombiano. Ah, pode crer, esse pequenininho aqui. Esse daí eu não sei não, mano. Fábrica. Quer comprar aí, Antônio, esse aqui? E esse preto aqui? É meu. Quer não? R$100? Uhum. Aí, sem conta, não deu. Sem conta, aí, ó. Já é muito. É o dele. Sem conta, quer não dele? Não. Aquela moto sua lá, você vende? Ah, acho que não, aquela moto lá tá de boa. Nenhuma delas? Não, das duas? Não, só aquela ali tá de boa. As duas que eu gosto. Eu não quero aquela tua, não, eu quero aquela pequenininha. Tá, mas é. Eu gosto daquela também, velho, aquela dá pra vender. Diga o seu preço. Ah, o preço é 22 milhões, velho. Vixe! Aí é foda, velho. Não tenho. Tá, é o preço que eu quero. E esse Porschezinho aqui é de quem? É do meu amigo aí. Só que não é muito bom, não. Fala pra tu. Vem cá, tu tá procurando um carro, ó, um carro desse estilo aqui. Além de ser muito caro, não é bom, não, velho. Eu tava querendo daquele estilo ali, mas... Só pega 210. Esse carro aí é só pro beleza mesmo, né? É, velho. É horrível. Ah, essa Ferrari aqui é top, mano. Essa daí é top. Porra, retada. Ó, essa Ferrari aqui que tá 600 pau lá na coisa? Não, essa daqui é exclusiva. Ah, pode ter. O cara falou que tinha uma Ferrari lá por 600 conto. Tem, essa Ferrari por 600 conto. Eu acho que é a F12, não? Aquela ali não, Toyo? Qual? Quanto que... Ali, ó. Aquela vermelhinha lá, ó. Vermelha? Aqui, pô. Aqui, ó. Olha embaixo. Aqui na frente. É preta, porra. Vermelho. Tá abaixando ainda. Quanto é que você querendo essa aí? Essa aí, 2kk. Quanto? 2kk. Ah, pode ficar pra tudo. Tá blindada, tá futunada. E tem, parece que é 4 ou 5 na cidade. Calma aí. Ah, tá tranquilo. Tá louco, tá muito caro isso aí. Quer fazer um teste drive pra você ver como é que ela é? Não, mas não vou ter dinheiro, não adianta em nada. Vai, vem aí, dirige aí pra fazer. Paninho, paninho? Tá de boa, quebra isso aí, vou ter que vender meu rim, velho. Eu vou testar aqui, ó, vou testar. Você não é bom no volante não, pô? Abre aí, vou testar aí. Tá aberto. Ai, caralho! Vai ter que pagar o rim. Olha o prejuízo aí, já. Vai pagar. Deu ruim aí, já. Isso aí deve ser uns 500 mil, só vi. Pega a polícia. Aí vou falar pra vocês. A moto mais corre é aquela ali, ó. Essa aí eu dou R$600 agora, se quiser. Isso é louco, muito caro os carros aqui, mano. Essa Ferrari do caralho, velho. Essa Ferrari é top, velho. Quer fazer um teste com ele lá, Tayo? Não, tá de boa. O que é? Muito caro esses carros desses caras aqui, velho. Não tô com todo esse dinheiro, não, velho. Vou deixar pra lá. Todo carro aqui é caro, velho. Opa, sou eu, calma aí. E o coisa lá? Respondeu lá? Sei que. Não é nada, não, mas.
Não combinou muito nessa bota aí com bermuda não, mas tá de boa, pele. Carnaval, pô, roupa de carnaval. Vê se o cara respondeu aqui, mas pegar meu dinheiro, tiozão. Daqui a pouco você esquece aí, mano, aí já era. Pera aí, visão. Ô, os americanos nada ainda, né, velho? Não, não, tá em falta, hein. Pode crer, pode crer. Ô, cadê o rapaz aí? Vai ver lá se o cara respondeu, não? Ele tá vendo ali, ele tá conversando com ele. Ah, pode crer, vai lá. Tá chegando o cara aí. Deixa ele se não trocar a roupa, mano. Deixa eu ver se é esse cara aqui, eu não sei se é ele, né? Vou dar uma esperada. Deixa eu ver quem se não trocar a roupa aqui, mano. Ninguém gostou da minha roupa, mano. Vou tirar essa roupa aqui. Eu paguei por ela, né? Vou guardar. Esqueço dessa bermuda, velho. Sempre esqueço que eu tenho que trocar a cor dela. Os caras aqui não gostam muito de azul. O chefe tá meio ocupado, tá ligado? Tá meio que viajando aí, mano. Pode crer. Mas tá de boa aí, tal, tá de boa aí, tal. Beleza. Valeu. É, só semana que vem, velho, pra ver esse dinheiro, velho. Esse cara tá tudo viajando, mano. Só semana que vem. Não tem o que fazer. Eu vou lá de novo, lá na... Deixa eu ver se tem irmão por aí. Eu vou lá de novo, dar uma conferida lá na Colômbia, se tem alguém lá, velho. Porque senão, vou ter que deixar o próximo vídeo e cobrar o cara, velho. Ele tá ali na base, o cara? Então, na hora que eu passei pra lá, eles estavam um monte lá, tinha uns 10, mais ou menos. Onde que é a base deles? Cara, eu fui sem querer lá, quando eu vender leite, mas ela fica bem perto do aeroporto. Ah, aquela base fechadona deles? Exatamente. Ah, pode crer, eu vou lá então. Fiquei até com medo de entrar lá, passar por perto. É, passar é bem difícil, mas eu vou dar uma passadinha lá então. Sim, mas eles são gente boa. Pode crer, valeu, irmão. Valeu, tamo junto. Ah, aí ó, os caras estão lá na base deles, mano. Pode crer, eu vou ter que ir lá na base, mano. Eu vou cobrar na cara dura, mano. Fui enviado pra isso. Tô com a roupa errada? Eu tô. Eu sei onde que é a base, gente, que ele tá falando ali. Epa, porra. O cara passou de moto ali agora, velho. O cara loucão ali, pulou com aquela motinha ali, você quer cair. É aqui, ó. Aqui que fica a base deles. Vai dar certo isso? Eu não sei. Vou até tirar o chapéu. Porque eles vão saber que sou eu. Pelo menos algum daqueles ali vai saber, né? E o medo de chegar lá e os caras não gostar? A gente chega perto da base. Opa, o cara ali, ó. Opa. Opa, irmão. Boa tarde, irmão. Buenas, irmão. Buenas. Deixa eu perguntar, alô... O marechal, o general, está por aí, irmão? Não, irmão. No momento não estás. Ah, correto. O senhor sabe mais ou menos quando eles vão estar por aí? Não sei, irmão. Eu não sei. Esteve lá de lá, casa de advocacia, né, irmão? Isso, disso. Ele pediu para vir cobrar lá outra taxa, irmão. Ah, sim, irmão. Pode ser somente com o general. É somente, é... É o general ou o marechal, né? Sim, não tem ninguém acá, né? Tá tranquilo, tranquilo. Então depois eu passo ali, irmão. Tranquilo. Ok, irmão. Muitas graças. Irmão, para sua segurança, use o capacete, ok? Sim. Tá que pariu, isso é guarda de trânsito agora, mano. Valeu. Virou guardinha de trânsito agora, porra? Ficar usando capacete, mano? É, vocês viram, mano. Eu vim duas vezes. Um não tinha, agora tem, mas o cara não tá aí pra receber. E o outro não tá aí, tá viajando, eu acho. Deve tá viajando também, carnaval. É, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ficou pequeno? Ficou. Mas eu vou mandar um salve aí pros pessoal aí, né? Pros membros e pros 10 primeiros comentários do vídeo de sexta. Um salve para o membro RuXMec. Vargas Mods, XNubX, Zeus, Felipe Batista, Victor Ramos e Vírus HYT. Esses são os últimos membros do canal. E os 10 primeiros comentários do vídeo de sexta foi Lucas Henrique, Will Mário, Samuel Brito, ITZ Ryan, FNX Alan, Azec Delta, Giliard Vicente, Normando Maia, Juvena Mobile e Lucan César.
Esses foram os últimos comentários e até o próximo vídeo. Então é isso aí, o vídeo ficou pequenininho essa segunda-feira aí. Pequenininho não, ficou mais de 20 minutos, lógico. Mas não é o padrão comum. Vamos ver se amanhã volta ao normal. Se eu achar que o pessoal pra gente fazer o RP é bom. Então valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui, velho.